Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Feel calm, I could feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouette.
Meninas, eu iniciei esse vídeo, né, preparando aí já um feijãozinho, tá aqui no fogo. É, ainda não tampei a panela pra pegar pressão, gente. Fazer já um almocinho bem simplesinho, mas saboroso, né? Vou fazer macarrão, fritar uma flodela, e gente, vocês acreditam que eu mortadela, eu como uma vez perdida, porque mortadela não me entra muito, não. Mas, enfim, dou graças a Deus que tem, né? O pessoal aqui em casa ama mortadela, ama salsicha, mas eu não gosto. Não sei se é porque desde o tempo que quando eu adoeci de pedra nos rins, o médico pediu pra mim cortar a mortadela, salsicha, essas coisas. Então eu fiquei com aquilo, sabe? Eu como uma vez perdida, mas hoje eu vou fritar, hoje eu vou comer. Gente, lavei louça, ainda falta alumínio aqui, que eu lá separar, como vocês sabem. Se eu não separar esses alumínios, eu não consigo lavar nada, sabe? Fica um desmantelo. Se for lavar tudo que tiver em cima da pia, for lavando, sabe? Eu separo tudo. Vou também organizar minha sala, gente. Eu acho que eu vou trocar a televisão de lugar, vou colocar no mesmo lugar, gente. Porque esse jeito, se eu não trocar as coisas, né? Eu não, sabe? Se eu não trocar as coisas, eu deixo passar uma semana, às vezes deixo passar só 3 dias, sabe? Ali, e vou lá e troco. Mas eu vou gravando aqui pra vocês, conforme eu for gravando aqui pra vocês. Conforme eu vou fazendo aqui as coisas, eu vou gravando pra vocês, né? E também quero agradecer, meus amores, as pessoas aí que estão ripando meu vídeo. Gente, é uma observação que eu, lá no outro vídeo, eu falei que era 3 vídeos por dia. Gente, eu confundi tudo, não é 3 vídeos por dia. É 3 vídeos na semana. Tipo assim, se você ripar meus vídeos hoje, se você escolher 3 vídeos hoje, você já não pode durante essa semana ripar mais vídeo meu. Tá entendendo? Era bom se fosse 3 vídeos, né? 3 vídeos todo dia. Seria muito bom, mas o YouTube é muito espertinho, né? Ele bota as coisas, ele facilita um pouco e depois desfacilita um pouco, né? Mas enfim, fico muito agradecida porque eu vi alguns comentários aí, algumas pessoas falando que Rosa, já ripei aí pra te ajudar, Rosa, já fiz isso, já fiz aquilo. Gente, e é muito gratificante isso que vocês estão fazendo por mim. Então, continue, né? Nessa jornada aí, ele tá me ajudando, né? Pra que o crescimento aqui do meu trabalho cresça, né? Pra que eu consiga, né? Desfrutar desse crescimento com a ajuda de Deus e com a ajuda de vocês também, né? Primeiramente, a ajuda de Deus, né? Porque a gente sem Deus não somos nada, né? E todo santo dia eu peço a Ele, pra Ele guiar o meu caminho aqui, pra Ele abençoar vocês também, pra que tá, vocês estejam sempre aqui comigo, né? Me fortalecendo e me ajudando. Mas enfim, gente, eu vou lá pra sala, eu vou só tampar a panela aqui, aí eu vou lá pra sala, depois eu vou vir lavar aqui os alumínios, sabe? Porque eu fico lavando de pedaço em pedaço. E vou tampar a panela, já colocar uma aguinha no fogo pra ir fazendo macarrão e fazendo aqui as coisinhas e vou gravando aqui pra vocês, tá bom? Então, bora lá. Aqui, menina. Ó, já vou colocar mais um pouco d'água, porque, ó, já ferveu bastante, já tá bem cheirosinho, gente, que eu temperei ele, né, com uns temperinhos, alho, cominho, coloquei sal, coloquei um pouco de óleo pra ajudar no amolecimento do caroço, né? E vou colocar mais um pouco aqui de água. Peguei água aqui nessa vasilha, gente. Acho que essa água aí vai dar. Vou tampar, deixar aí cozinhando mais ou menos aí uns 20 minutos. Depois aí eu abro pra olhar. Consegui fechar, mas fico com medo de fechar, gente, só com a mão, porque vai que essa bicha, né, exploda aí. Aqui, gente, a louça já está escorrendo. Coloquei isso aqui pra lavar. Vou lavar a garrafa. Alexa não levou hoje, porque hoje não tem café. O café acabou, gente. Acabou. Nossas compras foi bem pouca, né, do mês, então acabou. E é porque ele já tinha comprado um pacote antes de acabar o último. Ele já tinha comprado outro. Aqui tem uns alumínios que eu vou lavar, olha. Tem um restinho de comer aqui, por isso tá fica mosca. Olha só, meninas. Ontem a Alexandra colocou a televisão assim, porque a gente tava deitada aqui no colchão, no meio da sala, e assistindo. Ai, gente, ó, eu tinha colocado ali, mas acho que eu vou colocar a televisão agora.
E pegar aí essa tábua, né? A passadeira e colocar aqui. Aí, gente, eu tenho que trocar as coisas, porque senão não é eu. Aí, ó, lembra que as rosas, ó, tá tudo igual, né? As plantinhas. Eu vi que a lá da cozinha, gente, essa daqui era igual a essa. Então, eu fui lá, peguei a que tava lá, coloquei aqui, que é essa, e a que tava aqui, coloquei lá. Mas ficou igual, ó. Tá vendo? Aí, eu vou tirar a televisão pra colocar ali. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente, olha como ficou mais bonito, né? Gente, a passadeira ali também tinha ficado muito bonita, eu super amei, mas com a televisão e o raquinho ali, eu acho que fica até mais charmoso, né? Fica mais... Ficou ainda melhor do que com a passadeira. Gente, eu não sei se é porque quando a gente muda as coisas fica bem diferente, né? Mas eu amei, amei. E eu gosto de estar mudando minhas coisas, né? Como eu já falei, sempre tô mudando. Eu não tenho paciência de ficar as coisas só num canto só, a não ser que fique, que seja pregado na parede e eu não consiga tirar. Mas, ó, tá bonitinho, né? Arrumadinho, ó. Porque às vezes o livro ali que é uma mima de Alexandre. Tá bonitinho, ó. Eu amei. Back a year ago. Olha só, meninas, deixa eu passar de novo. Colocamos o carrinho de churrasco ali pra ficar mais organizado, que tava uma baguncinha aqui, né? E tá me batendo o tambor do lixo. Aí aqui, gente, tá aqui a estufa, a gente vai até tirar daqui, porque tá no sol. Essa mesinha, a Alexandra ainda vai ajeitar, porque a gente vai precisar dessa mesinha pra levar pras nossas vendas. O outro carrinho vai ficar aqui, ó. Tá vendo? Ficou mais organizadozinho, mais ajeitadozinho. Então tá aproveitando, tá descendo na água aqui, ó, de sabão, gente. Tá lavando aqui. Esses bichos aí já tiraram. Aí fica impedindo de dar água, passagem do porto. Tira aqui só, esses bichos daí de cima. Isso aí é da casa do vizinho.
pra botar lixo. Eles não levaram. É, mas na outra vez levaram o outro balde. O outro balde era melhor, a gente levaram. Foi até o primo do Alexandre que deu. Você viu que essa caixinha tava lá? Tava lá no meio da rua, jogada pra cá, olha. Gente, aqui em casa o povo joga aqui só lixo na calçada. Não sei se é menino, mas aqui mal passa criança, né? É, não tá logo aqui. Cê tá falando lixo, você acredita? Vou botar no balde aqui pra levar pro lixo. Meu Deus, todo dia a gente tira lixo aqui dessa calçada. Já vou. Aqui dá pra ver o prédio da onde o Alexandre trabalha lá do avô de Noa, que ele trabalha de noite aí. Onde tem aquela lista azul. Vai olhar o carro? Ele tem muito medo por levar esse carro dele. Ai, todo dia o Alexandre dá uma olhada no carro e se o povo não levou. Por que, gente? Aí deixou o carro lá na menina, lá na outra casa, a gente tinha deixado o carro, né? Aí o que que aconteceu? Levaram a bateria. Gente, levaram a bateria da outra vez, a gente ficou sem bateria. A bateria já tava riada, né? Mas aí levaram, aí a Alexandre ficou com medo do povo levar o carro. Levaram a bateria, arrancaram o som do carro. Ah, levaram meio mundo de coisa, gente. Só vocês vendo. Aí ele todo dia, ele olha, ontem à noite nós fomos olhar. Aí quando a gente vai saindo ali no beco, aí faz pouco não chega, não, a gente não vê o carro. Tá lá? Sim. Tá lá? Tá, a bicicletinha dela aqui. Gente, como eu não gosto de esperar as coisas pra depois, então eu vou pegar logo essa estufa e colocar aqui, que eu tô vendo a hora dela quebrar. E os pezinhos dela, gente, já se quebrou 3. Olha só, gente, eu coloquei ela aqui, ó. Aqui. Aí esse carrinho tá um pouco descido assim, sabe? Só que lá tem pezinho. Só que eu acho que não sustenta muito, não. Se caso ela derrear pra cá, o que que acontece? Quando o Alexandre chega, eu vou mandar ele tirar daqui. Olha, gente, isso aqui é tipo um plástico, já tá se soltando. Acho que deve ter levado muito sol. Aqui, gente, ela quebrou. Foi nas mudanças. Ela rachou aqui. Aí a gente, quando a Alexandre chegar, eu vou pedir pra ele tirar daqui e colocar dentro do carrinho. E colocar essa tábua, que essa tábua é do carrinho. Essa e essa, pra fechar o carrinho, a gente organizar aqui melhor. Mas, vou esperar ele chegar. Pra gente fazer logo isso. Agora eu vou... preparar nosso arroz. Eu não vou fazer macarrão mais, eu vou fazer arroz. Então vou fazer um arroz. O feijão já tá bem cheiroso, cheirando só com os temperos que eu coloco, né? Não tem mistura no feijão. Então eu vou preparar nosso arroz. Queria fazer o meu arroz que eu comprei, que eu gostei muito, só que eu tô sem ele, porque caiu e quebrou, derrubou no chão, foi. Aí foi todo tomate. Aí eu tô com um arroz parbolizado. Vou fazer ele mesmo. Pra gente almoçar. E depois eu vou lá passar de novo. Passar um paninho, gente. Eu posso esvaziar. E aqui, meninas, vamos preparar agora o nosso arroz. Vou colocar logo, gente, porque enquanto vai cozinhando, aí eu vou passar um paninho lá na sala. Gente, eu vou colocar só um pinguinho de óleo. Quando eu vou fazer arroz refogado, eu coloco um pinguinho mesmo de óleo. Às vezes eu nem coloco. Ó, esse cantinho aqui de alho. Colocar um pouco de colorau, gente, pra dar uma corzinha. Aí, meninas, eu já coloco arroz, porque esse alho é tão coisado pra fritar ele.
Tem uma colher aqui dentro, só que não vai dar pra me pegar. Também não vou fazer muito não, porque como vocês sabem aqui, eles não gostam desse arroz. Como só tá eu e a Alexandre em casa, gente, o pessoal chega mais tarde, esse aqui dá pra nós. E ainda sobra pra janta. Aí eu vou colocar sal. Se caso precisar de mais sal, eu coloco depois. Não coloco muito não, gente, porque eu tenho medo de salgar aí. E depois não tem mais jeito, né? Depois que salga não tem jeito não. Vou colocar água fria mesmo, não vou colocar água quente não, gente, porque eu esqueci de ferver. Eu não deixei nem dar uma boa refogadinha no arroz, né? Agora eu vou deixar cozinhando. Aí. Eu achei pimentinha de cheiro, gente, ali. Vou colocar. Colocar só uma mesmo. Vou colocar também um pedacinho de coentro. Gente, eu tenho tanta raiva de comprar coentro, porque a gente compra uns coentros bem bonitos. Aí quando passa uns dois dias, o coentro já tá todo estragado. E às vezes a gente vai comprar e já vê as folhinhas estragadas. Um coentro bonito, bem novinho, mas com a folha toda queimada. Eu acho que eu coloquei muita água. Tipo assim, essa água vai dar pra cozinhar, só que ela vai derramar com essas vasilhas. Gente, eu me arrependi de comprar essas vasilhas, as vasilhas pequenas. Vocês acreditam? Eu vou falar aqui pra vocês o que foi que aconteceu. Mas como eu tava falando, essas vasilhas que eu comprei, me arrependi. Elas são muito pequenininhas e muito fraquinhas. Vocês acreditam que as tampas já se quebrou duas, caiu da pia, eu lavando, caiu e escorreu da minha mão, quebrou. Onde eu tenho uma aqui da Tramontina que eu ganhei, tá, cai queda direto, direto e não quebra. Elas são bem fraquinhas, sem contar também que uma já quebrou o cabo, caiu também, caiu das mãos de Alexandre e quebrou. Elas são muito, muito, muito fraquinhas mesmo. Aqui eu já vou deixar a mortadela cortada. Porque eu não vou fritar ela agora não, quando estiver mais perto do almoço. Eu tava querendo fazer omelete, gente. Fiquei bem feliz pra fazer omelete. Só que não tinha o ovo. Eu vou fazer ela fritinha assim mesmo. Vou cortar só esse pedaço mesmo, ainda é muito, porque eu vou comer, eu acho que são uns dois pedacinhos, gente, então eu tenho que comer, gente. Ai, eu já fico comendo com medo. Mas também, gente, eu comi ela, fiquei com uma azia grande, uma mal-estar, sabe? Eu tive que fazer até um chá de bolo pra poder passar. Eu vou deixar aí que já vou fritar. E aqui, gente, eu vou passar só um paninho por cima. Eu já molhei aqui a estopa. Vou pegar esse restinho de desinfetante que a Lorena colocou aqui, ó. Ela fez uma misturinha até com creme. Vou colocar aqui, porque eu tô sem desinfetante também. Vou deixar esse restinho pra jogar lá no banheiro. Eu vou passar só um paninho mesmo, só por cima. Tá limpinho, ó. Só precisa de um paninho só para tirar a poeira.
A menina já tá derramando. Vou baixar aqui o fogo. E como eu coloquei muita água, aí elas são pequenininhas, derrama facilidade, né? Mas eu vou ver se eu... Não sei se eu troco de vasilha, gente. Vou só olhar aqui meu feijão, ver se já tá cozido. Ai, gente, tá bem cozidozinho, ó. Esse feijão, ele desmancha uns caroços e outros não. Esse mês, quando eu for fazer compra, gente, eu vou trazer um feijãozinho melhor, gente. Porque eu fico trazendo esses feijãozinhos mais baratos. Gente, parece que o feijão não tem muito gosto, sei lá. Alguns bichos cozinhas se desmancha a massazinha. Sai a massazinha e a casca ainda fica dura. Ó, tem um... Fica uns cozinhados, outros não. Deixa eu experimentar aqui. Vou colocar, sair e colocar pra cozinhar mais, sabe por quê? A massa tá bem molinha, mas a casca tá dura. O ruim desses feijão é que ele cozinha, fica soltando a casquinha da massa, só que a casquinha fica dura e a massa bem molinha. Eu tava falando pra Alessandra que esse mês eu vou trazer um feijãozinho melhorzinho. Porque a gente tem que trazer esses baratos. Esses feijão baratos, tudo assim. Eles ficam cozidos. Eles cozinham. Até se soltar. Eita, gente, quase quebra meu celular. Até se soltar da casca. Olha o que que acontece. Até se soltar da casca. Aí a casca fica dura e a massa sai todinha pra fora. Aí fica aquele caldão bem grosso porque sai muita massa. Mas tá com gostinho bom. Vou cortar também coentro. Vou colocar só mais um pouco desse alho, gente, porque vai ficar mais temperado. E vou cortar uns pezinhos aqui de coentro. Vou colocar esse tanto aqui, ó. Coentro tá super novinho, mas com muita folha estragada. Aí, gente, eu vou colocar na pressão. Vou deixar passar aí só 3 minutinhos, que é tempo suficiente, que vai terminar de cozinhar o nosso feijão. Meninas, o nosso arroz já está quase pronto. Eu coloquei já a mortadela para fritar, que já está indo ao almoço, gente. Eu ainda me deitei um pedacinho ali enquanto o arroz estava no fogo. Mas já está bem perto do almoço. Está quase sequinho o arroz. Tem ainda um pouquinho d'água. E eu vou colocar meu almoço, gente, tá aí esfriando. A Alessandra já tá chegando. Mas eu vou colocar o meu logo e tendo que esfriar um pouco. Eu vou comer, porque, gente, eu não vou comer café hoje. Hoje eu não tomei café. Não comi nada de manhã, nada mesmo. Então tô com a barriga bem vazia. Vou deixar, não vou tampar mais o panela não, porque ele tá muito quente. Já a Alessandra tá chegando, ó. Vou colocar o feijão. E eu vou desligar o arroz.
Vou desligar a mortadela também, porque a mortadela se fritar demais, não fica bom. Gente, eu resolvi, eu não vou comer mortadela hoje, porque eu tô arrepiando essa mortadela. Ontem me deu uma azia grande, menino, grande mesmo. Tive que fazer chá de bolo para poder tomar. Eu vou deixar tudo estampadinho, gente, porque ó, tá muito quente e ele tá chegando, tá, quando chegar tá a comida muito quente. Vou deixar aqui esfriando um pouco para mim poder almoçar. Vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu vou já almoçar, não vou nem esperar a Alexandre, porque eu tô com fome, muita fome. Espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, gente. Mais uma vez, tô muito agradecida e muito feliz pelas pessoas que estão ripando aí meu vídeo. Muito, muito, muito grata mesmo, gente. Isso me ajuda bastante. E quem puder, gente, fazer a solicitação do Seja Membro, do Valeu, gente. Quem se sentir no coração de poder me ajudar, né, com esses recursos aí, vou ficar muito grata mesmo, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser.